Gente, que coisa horrorosa! Porro! Porro! Que isso? Eu achei que tivesse dado 700 conto! Até babei! Voltamos ao saldo inicial, né? Já é aí, ó. Toma ali de novo. Toma ali de novo. Toma ali de novo. É o dobra saldos. Será que é o dobra saldos? Então tá, né? Então tá, né? E porrou. Porrou muito, porrou demais. Porrou muito, porrou muito, porrou muito, porrou demais, mané. Porrou muito, pagou muito. Moleque, pagou demais, mané. Essa porra pagou muito. Muito. É o que golando, caralho. Vem comigo que o boi não te lembre. Tem só você e Lolote, o resto não é bem-vindo. E olha lá, amor. Ô, Melo, te limando. Ah, mentira. Eita, que isso porrou muito. Isso porrou demais. Eu falei que eu ia levantar o saldo, eu falei pra vocês. Eu falei pra vocês. Calma que eu vou levantar esse saldo. Olha como é que tá agora. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Pô, peraí, né? Pô. É, sim.